Salve, salve, galerinha do canal Matheus Palinha. Tô na área mais uma vez. Galera, hoje o nosso vídeo é um aquecimento sem bola, cara. São vários exercícios de alongamento para você poder se preparar antes da partida, beleza? Fechou? Então, antes da gente fazer o aquecimento aqui e o alongamento, me segue no meu Instagram, o link tá na descrição. Se inscreve no canal aí, deixa aquele like pesadão, tá certo? Ativa o sininho das notificações e compartilha com os amigos aí pra gente poder crescer e chegar a 1 milhão de inscritos, beleza? Fechou? Então bora lá pro vídeo, é nóis! Pedrinho, vamos iniciar então. Toda vez que você vier desse lado pra este, certo? Você vai vir no trotezinho, beleza? E a partir daqui, você inicia fazendo os comandos que eu falar para você, beleza? Então vamos embora. Trotezinho. Isso, chegou aqui, passada lateral, dois para um lado, dois para o outro, vamos embora. Isso. Boa. Trotezinho, vamos embora. Trote. Chegou aqui novamente, passada lateral, para um lado, para o outro. Isso. Bora, trotezinho. Agora vamos fazer a corrida skip, ó, joelho alto, tá certo? Joelho alto, vai. Isso, pode vir de novo. Trotezinho. Vamos repetir o skip agora, vai. Boa, Pedrinho. Isso aí, garoto. Vem no trotezinho de boa. Chegou aqui, vamos fazer uma corridinha de costas agora. Isso, pontinha do pé, vai. Pontinha do pé. Isso, vamos embora. Vem de novo. Vamos repetir a corridinha de costas, vai. Isso, vem. Agora vamos fazer aquela elevação de perna. Salta, chuta, salta, chuta. Isso, boa, faz mais um, procura fazer dois com cada perna, tá bom? Vamos lá, vamos repetir, faz ela de novo. Isso, muito boa, garoto. Isso, vem no trotezinho, agora vamos fazer aquela rotação para fora, certo? Até chegar lá do outro lado, para um lado, para o outro. Isso, faz a rotação direitinho. Boa, garoto. Vamos fazer agora a rotação para dentro, ó. Rodou para dentro, salta. Isso, Pedrinho. Muito bom, garoto. Aí, veio de novo. Vamos lá. Agora nós vamos fazer aquela elevação para trás. Vai, ó. Perna para trás. Vai. Dá um saltinho e joga a perna lá atrás. De novo. Isso. Trotezinho, trotezinho. Isso. Vamos repetir essa passada para trás. Para trás. Para trás. Isso. Boa, garoto. Isso. Agora vem cá. Deu, parou um pouquinho. Vamos alongar um pouquinho. Abriu a perna. Desceu a pontinha dos dois pés. Vamos lá. Segura lá embaixo, mantém de 12 a 15 segundos, isso, beleza. Aí, ó, Pedrinho, estamos assim, flexionou um pouquinho, vamos alongar o adutor aqui, tá certo? Vamos lá, mantém de 12 a 15 segundos, é importante alongar bem, tá bom? Preparar bem a musculatura para o jogo. Isso, inverteu o lado agora, Pedrinho. Isso, trocou, estica bem. Isso, muito bom, garoto. Aí, isso, levantou, Pedrinho, juntou a perninha, desce lá a ponta do pé novamente, vai o máximo que você consegue. E aí, Pedrinho, tá um pouquinho encurtado, hein, cara, olha lá, ó, hã? Tem que chegar mais, hein? Beleza, Pedrinho, vamos alongar um pouquinho a panturrilha agora, ó, colocou o calcanhar no chão, tá certo, ó, pega na pontinha do pé, beleza? Mantém a perna esticadinha, flexiona o outro joelho igual você tá aí, boa, isso aí, vamos lá, segura um pouquinho aí, vamos lá. Isso, Pedrinho. Trocou de perna. Isso. Boa, garoto. Bora, Pedrinho. Continuou aqui. Trotezinho. Vamos. Perna cruzada agora, ó. Ó. Perna direita na frente. Isso. Pode ser com a perna esquerda. Iniciou com a perna. Vem do trotezinho. Agora vamos fazer com a perna direita na frente, tá bom? Perna direita na frente. Isso. Cruzando. Boa, garoto. Isso aí. Vem no trotezinho de novo. Agora, nós vamos fazer perna na frente, atrás. Cruzou na frente, cruzou atrás. Vamos embora. Na frente, atrás. Ó, você fez só atrás. Então seria aqui, ó. Perna na frente, perna atrás. Perna na frente, perna atrás. Então vamos, vem. Na frente, atrás. Isso, garoto. Boa. Aí, trotezinho, trotezinho. Boa. Vamos repetir essa perna na frente, atrás. Vamos lá. Perna na frente, perna atrás. Perna na frente, perna atrás. Isso, agora, Pedrinho, vamos fazer pro outro lado, ó, perna esquerda, perna na frente, perna atrás, beleza? Então vai, perna na frente, perna atrás. Boa, garoto. Corrida lateral agora que nós vamos estar fazendo. Então, ó, corrida lateral. Vamos, ergue o joelhinho. Isso, muito bom. Vamos de novo,
Faz de frente agora para a câmera, tá certo? Então vamos, corrida lateral. Boa, garoto, isso aí. Vem no trotezinho. Ó, agora vamos saltar, correr um pouquinho, salta, cabeceia. De novo. Isso, muito bom, Pedrinho. Movimento de pescoço lá em cima, igual você está fazendo mesmo. Vamos repetir, vamos lá. Subiu. Boa, Pedro, de novo. Agora, Pedrinho, na hora que chegar aqui, nós vamos fazer, ó. Vai na frente, volta um pouquinho. Vai na frente, volta um pouquinho. Vai na frente, volta um pouquinho. Isso, vai de novo. Boa, garoto. De novo, mais um pouquinho. Aê, boa, Pedrinho. Vamos repetir esse aí, Pedrinho, vamos repetir esse. Vai, à frente, para trás. Para frente, para trás. Para frente, para trás. Boa, garoto, isso aí. Vem no trotezinho agora, opa, tá arrancando até grama do chão, hein, mano? Ah, garoto, parou um pouquinho. Vamos finalizar agora com um alongamento. E aí, Pedrinho, aqueceu bem? Tá beleza? Então vamos de novo, abriu de novo a perna aqui, vamos lá. Desce de novo na ponta dos dois pés, que é importantíssimo a gente alongar. Isso, vai o máximo que você consegue, tá certo? De 12 a 15 segundos, beleza? De 12 a 15 segundos. Isso. Muito bom, Pedrinho. Ó, Pedrinho, agora o que, que a gente vai fazer? Juntou um pouquinho a perna aqui, beleza? Vamos descer de novo, ponta dos dois pés agora. Isso, garoto, vamos lá. Muito bom, Pedrinho. Agora, ó, fica de lado agora para o pessoal entender lá. Nós vamos colocar uma perna na frente, a outra perna atrás. Pode colocar o joelho no chão, não faz mal. Você vai chegar o quadril para frente, para a gente alongar essa região aqui, ó, posterior, virilha, adutor, abdutor, tá certo? Força um pouquinho para frente. Você vai sentir alongando aqui, ó, toda essa musculatura aqui do quadril, tá certo? Isso, garoto, trocou de perna, vamos colocar a outra perna agora na frente, certo? Mesma forma, chega o quadril para frente, isso, força um pouquinho, isso, tá sentindo alongar, Pedrinho? Tô. Tá? Que bom então, bom sinal, né? Isso aí, Pedrinho, muito bom. Isso, levantou? Bora, vamos fazer o alongamento agora de quadríceps, puxou aqui, perninha atrás, segura no peito do pé mesmo, Pedrinho, não segura na ponta do pé não, certo? Pega no peito do pé aqui para ficar firme. Isso. É muito importante também você manter o joelho alinhado com o outro joelho na hora do alongamento. Isso. Tá certo? Que é a forma natural que você está, né? Então, puxou a outra perna também. Isso. Beleza. Parou. Agora, ó, junta os dedinhos aqui. Une. Esticou a mãozinha para frente. Subiu a ponta do pé. Tenta se manter aí equilibrado agora, estica esse braço, mantém a coluna ereta aqui, braço na linha da orelha, tá certo? Pra ficar tudo retinho mesmo e alongar. Então, ó, seria isso aqui, certo? Isso, Pedrinho, muito bom, muito bom, muito bom. Galera, então, esse aqui foi um aquecimento sem bola, um aquecimento aí que a gente faz aí em 5 minutinhos, a gente faz esse aquecimento aí, entendeu? Muito tranquilo de fazer, tenho certeza que vai ficar ótimo depois para você poder jogar o seu futebol e você não sentir nenhum desconforto na hora que você estiver jogando, tá certo? Beleza? Pedrinho, muito obrigado pela sua participação aí. Pedrinho agora está muito frequente aí no canal aí, né? Garoto muito bacana aí, já foi meu aluno também. Hoje ele não é meu aluno, mas tá aí participando com a gente aí, tá certo? Fechou? Galera, então fica com Deus, um abraço e fomos. Ah, o Instagram do Pedrinho aí. Pedrinho, pode pegar na minha mão, Pedrinho. Instagram do Pedrinho tá na descrição aí. Começa a seguir ele aí, que ele é craque de bola, beleza? Fechou? Então fica com Deus, um abraço e fomos.